Chê, como é que foi o negócio de Orlando? Vocês falam tal do Orlando, eu não conheço tal do Orlando. Deve ser um cara muito importante. Tio, né? porque você... tio, Orlando. tio Orlando. Porque Sim. vocês falam de Orlando, Orlando. Como é que foi lá, Chê? Vocês foram pra lá, a lá louca? Aprenderam a falar inglês lá ou lá não precisa falar inglês? Alá lá La louca, tio. É, foi umas férias que a gente quis se dar, <laughs> né? E é bem num período em que a gente poderia, podia faz... poderia fazer isso, porque a Olivia não tava na escola ainda, né? Cursando, primeira série, nada. Né? Então a gente pô... pôde se dar esse luxo. De tirar umas férias sabáticas e a Olivia aprendeu inglês e a gente viveu aquele mundo da Disney lá, que o nosso pátio era o. Mas a gente vinha trabalhar aqui, né? Então, tipo, a gente morou lá três anos, é, só morava, que todo mês. Mas a gente três aqui, anos né? não é férias, né, Xê? Por favor. É que a gente gostou, né? Vocês iam no supermercado, é. já é que tinha que a aquela vida, tinha vida, tinha vida. Na mesma é. casa morava três anos. Não, a gente quem se morava. mudou três vezes, quatro vezes. Sim, não. mas tinha no mesmo Duas bairro, três. na mesma zona, mesmo tudo. Morava na mesma cidade. Lá, morava em Windermere. A gente morava em Windermere, a primeira casa que a gente teve lá. Depois e a lá gente tudo é casa, né? mudou para um é, apartamento. A Depois e a gente. Mostrou os fo... dos parques, tá E ali. nos últimos meses a gente morou em West Palm Beach, que é mais. Pra baixo ali perto de Miami, uma horinha de Miami. Ah, ali quem vai pra. Passa ali? do sei ali, ali na. É não do... sei, nunca fui. <laughs> mas eu já sei. É, eu tava tá tentando te explicar, mas é inexplicável. <laughs> é, Perto que tem uma árvore ali que ali vai. tem. Tem, sim, uma igreja, tem. uma igreja. É tem uma sabe? igreja. Praça. Tem tá uma igreja. Tem uma praça? Tem uma igreja. Tu viu as stories. É, ah. é verdade. Che, como é que tá? E passaram não. um perrengue de furacão lá, não. Ah, nós, assim, nós Sério? O primeiro foi histórico. É, o Irma. Que a gente não sabia o que ia acontecer, ninguém é. sabia. E a, gente, então, a gente. vai morrer, a gente vai morrer. A gente ficou, vamos pagar para ver, não tem. E que os que fazer, americanos assim, ah. Como é que é? Tinha gente acho. indo embora. Tinha gente e, saindo. Não, evacuation, total bem? Evacuation. Evacuation, Total Station. Os, os, os americanos. E vocês ficam. Evacuation. evacuation. <laughs> Get, ó, eu é te... a É, mas me dá meia hora aqui, hoje eu tô ah, falando inglês... Né? É, meu, englachuei. É, evacua Tava... Evacuation era só para os poderosos. Vocês ficaram no furacão porque... Irma, isso? Uh -huh. A gente ficou. Sim, foi forte? Só, só os americanos doidos que ficaram em casa, que falaram, não, não vou sair. Não, não era doido, para. Depois a gente viu que não era nada, pô. Não, não. Foi fraco? Teve gente que ficou, é, foi. Foi fraco. Mas... Ah, na porque no centro ali, Orlando, o furacão ele só ganha força no oceano. Quando ele entre em contato com a Terra ele vai perdendo força então mas ele chegou em categoria 3, foi histórico isso categoria 3, ele chegou é. aonde a... ele chega ele derruba né eu não poderia ali... dizer assim só para dar corte tá, tá. Eu dizer assim cheia então vocês enfrentaram um furacão muito forte lá e onde vocês moravam lá nos States, é Fala, fala agora, só pra dar uma sim, continuidade. Um furacão. Né? É... É. Muito forte, né? <laughs> Mais nossa forte senhor. Ah, ah é... muito forte. É verdade. É impressionante. Que né? deu, precisa... precisa... deu medo. Deu, deu medo, medo. deu medo. Deu medo, deu medo. É que a gente precisa pra dar corte, entendeu? É importante a gente dar uns cortes. Ah, né? nossa. Ah. Tem que falar umas, umas ah, frases assim. frase bombásticas. É. Mas aí tem a olhinha. Não, mas é muito louco, porque lá eles acabam com tudo. Tu chega no supermercado... Acaba com a ah, água. Não tem água, não tem comida, não tem pão, não tem papel higiênico, não que tem, tem eles nada. Estocam, é um exagero. Eles estocam. eles sabem que nada vai acontecer porque eles vivem a vida inteira lá assim. e sabem que não vai acontecer nada, mas pode acontecer, então eles acabam com tudo. Entendi. Tu sabe que na verdade a gente na, na dúvida acaba fazendo, cometendo isso aí. Aqui no Brasil, Xê, é, no COVID, quando começou a COVID, as pessoas é. iam nos supermercados, lembra? Acabou. É. E compravam papel higiênico né? é de fardos. Eu vi aquilo e ficava é. pensando por onde será que entra esse vírus, <laughs> é. né? Eu ficava pensando nela, É verdade. Mas depois eu me dei conta, che, é que ninguém sabia nada. Um, um camarada espirrava, dez se borrava né? Estava todo mundo apavorado. Por isso, o consumo alto de papel higiênico Que coranho.